Oi, gente. Hoje é o dia das mães e a gente não pode se esquecer também de quando a gente era criança, né? De quando era pequenininho. E quando era criança, minha mãe cantava algumas cantigas, né, mãe? É. E ela vai cantar um trechinho de cada um aí pra vocês terem noção do que foi minha infância, né? E o que, que minha mãe cantava pra mim. Misericórdia. Tinha o Serra Serrador. Como que era, mãe? Serra, Serra, Serrador. Serra o papo do vovô. Serra, serra, serradinha, serra o papo da titia. Sim, e daí tinha também, né, que minha mãe me ensinou, ciranda, cirandinha. Ciranda, cirandinha, vamos todos ciranda, vamos dar a meia volta, volta e meia, vamos dar. Daí tinha também a borboletinha. Borboletinha, tá na cozinha, fazendo chocolate. Para a madrinha, coti, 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 cota, por aí vai. Tinha a pulga e o percebejo. A pulga e o percebejo fizeram combinação. Fazer serenata debaixo essa, do meu. Agora coxão. Era uma das minhas prediletas, corre com tia, né? Corre com tia, na casa da tia, nesse lugar que caiu. Daí é que quando a gente não conseguia dormir, a mãe cantava o boi da cara preta. Boi, boi, boi da cara preta. Eu tinha medo do boi da cara preta. Pega esta criança que tem medo de careta. E daí tinha também uma quando a gente sempre saía e a gente brincava de pega-pega. E a mãe falava, era nega do cabelo duro. Nega do cabelo duro, que não gosta de pentear. Quando... E é isso, gente. Algumas cantigas, né, que minha mãe cantava pra mim, né? Que eu me recordo até hoje. E eu gostaria de compartilhar com vocês. Misericórdia.